Aquí se debatirá sobre las consideraciones claves para estructurar APPs sostenibles e inteligentes desde el punto de vista climático en sectores tradicionales y explorarán su valor para la conservación medioambiental con ejemplos de la región y fuera de ella. El panel 12, impulsando la eficiencia a través de la tecnología y las infraestructuras, tendremos de moderadora a Cristina Simons, directora de Infraestructura Social de Bid Invest. Junto a ella estará un panel de expertos quienes explorarán cómo el sector privado puede liderar un cambio de transformación digital en infraestructuras para maximizar la eficiencia, aumentando así el acceso y mejorando la calidad de los servicios de infraestructura en toda la región. A ambos grupos le doy la más cordial bienvenida. Buenos días a todos. Bienvenidos a este panel de Driving Efficiency Through Technology. En este panel vamos a tener una discusión bien interesante sobre cómo la tecnología es disruptiva, innovadora y genera eficiencia desde el sector privado en APPs y en el sector privado en general. Para ello cuento con unos panelistas de excepción. En primer lugar, tengo aquí a mi izquierda Joao Reyes Sabino. Joao es Senior Infrastructure Finance Specialist de GIF. Bienvenido, Joao, gracias. A mi derecha cuento con Bruno Tupinambá. Bruno es partner de Camaropin. Bienvenido, Bruno. Virtualmente, creo, no sé si no lo veo aquí, pero entiendo que está conectado Carlos Pedrotti. Carlos es Medical Manager de Telemedicina del Hospital Israelita Albert Einstein. Bienvenido, Carlos. A ver si consigo ubir, pues, Bienvenido, Carlos. ¿Carlos está? Sí, muchas gracias. I have also with me Natalia Korchakova here. She's Global Lead for Greenfield Hospitals and PPP at Siemens Healthiness. Thank you so much, Natalia, for joining us. Welcome. Thank you. Greetings to everyone. Thanks. So, Joao, let's begin with you. As an infrastructure finance expert, how do you believe the adoption of infratech can influence the efficiency of infrastructure projects and the reduction of cost and implementation times? Could you please share with us a specific example on how these technologies have positively impacted the efficiency of a project you have worked on? First, I will do it in Portuguese, but primeiro eu queria agradecer ao BID pelo convite, dar bom dia a todos e a todas presentes. O BID é um parceiro estratégico do GIF na América Latina e é um prazer para mim estar aqui hoje. Antes de entrar na questão em si, eu queria falar um pouco só para quem não conhece o GIF. O GIF é o Global Infrastructure Facility, é uma iniciativa do G20, e o GIF é um fundo que promove o investimento privado em infraestrutura através da estruturação de projetos em países emergentes. A ideia é que um dos principais gargalos para o desenvolvimento de infraestrutura é a falta de bons projetos, e por isso o surgimento do GIF. O GIF trabalha sempre em parcerias e um dos parceiros principais é o BID como multilateral. Embora o nosso foco, o foco central do GIF, seja a estruturação de projetos e infraestrutura, seja nos setores mais maduros ou na infraestrutura social, o GIF também tem uma agenda voltada para a inovação, voltada para a geração de conhecimento. E nesse contexto, a gente está preparando um guia, um toolkit de infratech, para promover essas soluções de tecnologia nos projetos. Então, respondendo à sua pergunta e voltando a ela, sem dúvida que a adoção de novas tecnologias influencia em redução de custo, no tempo de implementação e principalmente na gestão dos ativos de infraestrutura. Mas quando a gente fala em tecnologia, o uso de tecnologia não é um fim em si, né? É um meio para você atingir os objetivos do projeto.
em geral, quando aplicada à infraestrutura, a tecnologia, eu diria, tem um efeito multiplicador do ativo. Ela não só tem um impacto financeiro, mas tem um impacto social, ambiental, um impacto em eficiência. Por exemplo, quando você constrói uma nova rede de água e esgoto, você gera valor. Mas quando você inclui medidores inteligentes dentro dessa rede, que otimizem a operação, que reduzam perdas de recursos hídricos, você multiplica o valor desse ativo e beneficia a sociedade como um todo. Então, esse é o efeito multiplicador que a gente fala quando fala em tecnologia e infraestrutura. Hoje, na maioria dos casos, as aplicações de tecnologia elas estão em todos os setores de infraestrutura, seja em construção e principalmente na gestão. Por um lado, você tem incentivos econômicos, né? Os players eles querem adotar tecnologia nos seus ativos porque eles ajudam a reduzir custo, ajudam a gerar eficiência. Mas acho que também tem um lado público, o lado do estruturador, que é olhar para a tecnologia e perceber como você pode estimular isso ao longo dos projetos. Acho que, no geral, isso é feito na infraestrutura pelos indicadores de desempenho, que são os indicadores requeridos nos projetos, e especificações técnicas, especificações de custos, que são solicitados e são demandados nos projetos de infraestrutura. Um outro elemento que é um indutor de inovação é a própria competição do processo de estruturação de projetos, é a competição na licitação. Os mais eficientes que eventualmente incorporem tecnologia vão conseguir ser mais competitivos na licitação, e aí você tem aí o ajuste de preços como incentivo. Mas eu acho que o desafio do estruturador ele persiste, né? Como então os estruturadores podem pensar em formas de estimular a maior adoção de tecnologia nos projetos sem demandar uma solução específica, como nós vamos ver aqui pelos meus colegas, o setor privado está numa posição melhor para poder escolher qual a solução tecnológica mais adequada para um projeto. No estudo que a gente está elaborando, a gente pensou em dois elementos que precisam estar na mente dos estruturadores quando eles pensam em projetos. Acho que o risco tecnológico e o risco de integração. Quando a gente fala em risco tecnológico, a gente está falando em quão madura está a tecnologia, se ela já foi testada e aplicada em escala. A gente pensa, por exemplo, em veículos autônomos para transporte de passageiro, ainda é algo muito piloto, ainda é algo que a gente está ouvindo e vendo, às vezes tem acidentes, problemas. Mas quando a gente pensa em transporte de insumos médicos e laboratoriais por veículos não tripulados, isso já é uma realidade em operação em diversos países desenvolvidos e em desenvolvimento. Outro ponto importante quando a gente pensa em risco tecnológico é o descasamento entre o ciclo de vida de ativos e o ciclo de vida de infraestrutura, né, e o ciclo de vida de tecnologia. Você tem ativos com ciclo de vida bastante longo quando a gente fala em infraestrutura, e a tecnologia tem um processo de desenvolvimento cada vez mais rápido. Então, esse é um elemento para se pensar. No lado do risco de integração, é importante a gente falar, quando a gente fala em tecnologia e em infraestrutura, a gente está falando não só de um elemento, mas a gente está falando de um conjunto de elementos que, integrados, oferecem uma solução. São dispositivos tecnológicos integrados com data center, com sensores, ferramentas de análise, e ainda tudo que a gente ouve está por vir quando a gente fala em inteligência artificial. Então, qual é a interface dessas bases de dados? Esses são elementos que também precisam estar na cabeça do estruturador. Além disso, na parte de integração, vale pensar nas questões regulatórias, que são fundamentais e têm uma interface com PPPs. Acho que essas questões precisam estar na cabeça do estruturador e é algo que eles precisam pensar. E a gente ouviu, ao longo desse PPP Américas, alguns exemplos interessantes. Quando a gente falou em rodovias, por exemplo, a gente falou no Free Flow. E aí, bom, que na verdade elimina as barreiras físicas, né, de pedágio, e substitui por portais, tags e base de dados para fazer essa cobrança de forma automática. Então, esse, por exemplo, é um exemplo, citando um exemplo em rodovias. Isso pode ter um modelo ainda mais desenvolvido quando você pensa, por exemplo, em cobranças dinâmicas que otimizem o uso do ativo por fazer cobranças distintas em horários distintos. Você tem, por exemplo, outros exemplos de faixas livres em momentos de congestionamento que você consegue fazer uma cobrança adicional pelo uso dessas faixas. Isso com mudança de preço em tempo real. Esse tipo de coisa é outra forma de uso de infratec e infraestrutura no setor de transportes. No setor de iluminação pública, a gente viu que uma solução, dado a incerteza dos custos nesse setor, e a curva de custos está muito rápida, está decrescendo de forma muito rápida,
O que foi feito foram projetos menores. Então, os projetos têm 10, 11, 13 anos. São projetos muito menores quando a gente fala nos ciclos de infraestrutura que são mais longos. Nesse caso, essa foi uma opção dadas as incertezas tecnológicas. Mas, nesse setor ainda, os próximos projetos, acho que tem um desafio que será incluir mais elementos de cidades inteligentes. Você pode incluir sensores, você pode incluir monitoramento de riscos ambientais, monitoramento de tráfego. Você tem um projeto 2.0 para acontecer, eu diria, nesse setor. E, por fim, eu acho que os elementos de tecnologia e infraestrutura, eles podem ajudar na questão climática. A gente aqui falou no PPP América sobre as questões ambientais, por exemplo. Então, no setor ambiental, drones podem ajudar a fazer monitoramento de áreas críticas de desmatamento, que tem recorrência de incidentes, por exemplo. Você pode ter monitoramento da vegetação, ajudar no inventário florestal a partir de uso de tecnologia, com tecnologia de drones. Na área do setor elétrico, você já tem muita tecnologia envolvida para facilitar a integração de energia renovável, de um lado, integrar baterias dentro do sistema elétrico e melhorar a gestão, que certamente reduz emissões e contribui com o processo. Então, assim, em resumo, eu acho que, embora eu acho complexa do ponto de vista de infraestrutura, a tecnologia certamente otimiza o valor do ativo e dá um retorno maior para a sociedade, além dos ativos de infraestrutura. Muito obrigada, João. Na verdade, bem interessante para os governos que estão aqui, as ideias nos diversos setores, e acho que isso é algo a considerar nos próximos estruturações, nos próximos PPPs que eles façam. Mas agora também gostaria de ter um pouquinho da visão do privado, não? Do lado puramente privado. Para isso, Bruno, eu sei que a Camaropin faz investimentos muito voltados à inovação, tecnologia, mas como é isso de importante para vocês e como vocês contribuem a implementar isso nos investimentos que vocês fazem e a melhorar isso nas companhias? Primeiro, obrigado pelo convite, Cristina. Eu acho que, assim, para a Camaropin, que na verdade a gente lidera dentro do Pater, né, um dos maiores alocadores de capital privado, na fase de crescimento das empresas, a tecnologia ela é essencial, né? Então, quando a gente avalia, na verdade, um investimento pela perspectiva privada, obviamente a gente está vendo o retorno sobre esse investimento, mas não só o retorno meramente financeiro, mas o retorno também de impacto social. E nisso, a gente tem, na verdade, um framework aqui de investimento que ele é bastante interessante, que a gente olha, né? Para o investimento ter um bom retorno e ter uma boa perspectiva de retorno, a gente olha muito pela perspectiva de mudança de comportamento de hábito do consumidor, ou seja, né? É uma mudança geracional que envolve muita tecnologia, e aí muito mais pela conveniência, uma população muito mais digitalizada, e eventualmente a tecnologia tem um poder aqui importante para ter uma aderência de produto. E, obviamente, a gente, como uma gestora de crescimento, a gente olha muito em crescimento. E aqui que eu acho que é importante dar um duplo clique, né? O que é crescimento, né? E, principalmente, na América Latina. Eu acho que o crescimento ele vem de uma derivada de escalabilidade, obviamente. E escalabilidade na América Latina, principalmente onde tem uma desigualdade social e de renda muito significativa, ele vem através de acesso, né? Então, se você quer crescer, você precisa prover acesso. E é através do acesso que eu acho que a tecnologia tem um papel fundamental, né? Então, tem vários exemplos no nosso portfólio em como que, na verdade, esse acesso ele vem através da tecnologia via eficiência, porque você não vai conseguir transportar, na verdade, essa eficiência para o consumidor final sem uma tecnologia ou sem, de certa forma, você repensar um pouco como esses setores são organizados. Então, a gente, numa perspectiva do privado, obviamente, a gente olha a tecnologia pela essa perspectiva de qual que é a vantagem competitiva e quão aderente isso vai ser para o consumidor, tanto numa perspectiva de produto, escalabilidade, para tornar, obviamente, esse ativo de um crescimento sustentável. Então, é um pouco assim que a gente pensa, né? E eu acho que a tecnologia, e aí eu acho que muito com o que o João comentou, ele vem com diversos desafios, mas também com muitas oportunidades. Então, vem tanto numa questão de estruturação de dados, e tanto quanto você usa a tecnologia para possibilitar um investimento, né, de CAPEX, por exemplo, ser muito mais escalável e diluir o custo fixo que você está colocando em CAPEX e tornar isso mais rentável e muito mais atrativo para o setor privado. Então, o nosso papel é ter essa visão de buscar, na verdade, a melhor tecnologia que vem acontecendo, não a tecnologia talvez como fim, também como o João comentou, mas sim como meio, como ele é o enabler da gente
trazer lucro, trazer resultado para essas companhias, mas de fato como que a gente consegue também incluir mais pessoas, né, como os nossos clientes e como os nossos tomadores aqui, para ter um benefício social e não só um benefício financeiro. Muito obrigada, Bruno. Agora, indo para o Carlos, este é o panel de tecnologia, não? Então temos o privilégio de ter dois panelistas virtualmente também, precisamente por isso. Carlos, no seu caso, eu sei que o Hospital Albert Einstein, vocês são pioneiros em a provisão de serviços de telemedicina desde há anos, ainda muito antes da pandemia, inclusive, não? Não somente para pacientes, mas também para hospitais, para companhias, para escolas. Você poderia explicar-nos brevemente como a telemedicina surgiu no hospital e que serviços vocês estão desenvolvendo e han desenvolvido de maneira exitosa nos últimos anos? Sim, Cristina, primeiramente, muito obrigado pelo convite, agradeço ao BID Invest, a todos os colegas que estão participando aqui desse painel, Natália, Bruno, João. E é uma imensa honra poder estar aqui falando em nome do Hospital Israelita Albert Einstein. Na realidade, a telemedicina nasceu no Brasil e no mundo já na década de 90, mas principalmente falando de exames realizados de forma assíncrona, ou seja, você encaminha um traçado de um eletrocardiograma, por exemplo, ou uma imagem de uma radiografia, e depois de um certo período, esse exame é laudado, é feito o resultado do exame enviado de volta para quem solicitou. E o nosso grande desafio, que começou já nos inícios dos anos 2000, foi fazer telemedicina assistencial, ou seja, você conseguir prover em tempo real um atendimento médico. E para isso foi desenvolvido o nosso centro de telemedicina, e nós temos muito orgulho em dizer que fomos pioneiros nesse tipo de assistência, que começou em 2012, e aqui aproveitando o painel, que foi uma parceria com o nosso governo brasileiro em prover telemedicina para o chamado Brasil Profundo, ou seja, em vários locais, como dizia o Bruno, de dificuldade de acesso. E nesse momento, um dos principais desafios era realmente tecnológico, se utilizava ainda a transmissão de vídeo ponto a ponto, em que você ainda não tinha a chamada teleconferência que nós estamos utilizando agora, por exemplo, que é baseada em HTTP. Então, era um grande desafio, também de conectividade nessas localidades, principalmente região amazônica e o centro do Brasil. Em 2014, nós encaramos um novo desafio, que foi prover telemedicina chamada offshore para plataformas de petróleo em águas profundas. O novo desafio também, porque no local não havendo médico e possibilidade de situações críticas, criamos um novo processo tecnológico em que seria possível para o médico em terra, auscultar um paciente ou utilizando câmeras e adaptadores, verificar como estão a cavidade auditiva, olhos, pele e tudo mais, além de precisar de exames complementares, como o próprio eletrocardiograma, ultrassom e demais. E mais, né, em vez de ter o que era no começo um contato entre um médico especialista e um médico generalista que estava na ponta, neste caso, o médico emergencista falava com um enfermeiro no local, um técnico de enfermagem, que fazia a intermediação do acesso com o paciente. Então, esse passo de um contato médico-médico para um contato médico-enfermeiro foi um grande passo. E, dando sequência a esse desenvolvimento, né, e como a gente foi aprendendo a fazer telemedicina, em 2016, baseado nos benchmarks internacionais, fomos extremamente ousados e podemos afirmar categoricamente que fomos os primeiros a praticar telemedicina direta ao paciente no país. Isso porque existia um embrólio regulatório, ou seja, não era claro na legislação brasileira que isso seria permitido, e para muitos era encarado como proibido. Então, desenvolvemos um argumento jurídico constitucional
e fomos bastante ousados em enfrentar a regulação infralegal e avançar nesse cenário de contato entre médico e paciente diretamente, através da tecnologia. E foi muito importante esse processo, porque, como todos sabem, em 2020 veio a pandemia. E com a pandemia estávamos preparados com uma série de processos já estabelecidos para que pudéssemos escalar. Então, em 2020, uma operação que era relativamente pequena, atendendo entre 100 e 150 pacientes por dia, passou em poucos dias, eu lembro exatamente a data, no dia 12 de março, que a coisa começou a escalonar, passamos de cerca de 100, 150 atendimentos para mais de 2 mil atendimentos ao dia. E essa é uma das vantagens da tecnologia, que possibilita que nós possamos escalar operações como essa muito rapidamente. É lógico que o setor privado tem uma grande vantagem na sua flexibilidade contratual, na capacidade de gerar conhecimento e desenvolver tecnologias muito rapidamente. E esse foi um dos grandes marcadores do início da pandemia, que fez a gente aprender muito melhor como se escalava esse tipo de serviço em saúde. E como todo serviço em saúde, é essencial que nós consigamos manter a qualidade. E para isso também tivemos que rapidamente desenvolver mecanismos de investigação de como era feita cada consulta e como você conseguia monitorar tanto a produtividade quanto a qualidade, o quanto os médicos aderiam aos protocolos institucionais de qualidade e de prestação de serviços com essa característica. E isso foi muito desafiador, e utilizamos tanto tecnologias de análise de dados como de inteligência artificial para interpretar texto livre, trazer esse texto livre para um contexto de análise de protocolos médicos. E em 2021, voltando ao que o Bruno falou de acesso, nós avançamos para um projeto muito, muito interessante, que é nosso grande orgulho, que hoje temos mais de 300 pontos de telemedicina na região amazônica brasileira, região norte e centro-oeste do Brasil, em que prestamos também assistência especializada dentro das unidades básicas de saúde. E com isso conseguimos garantir uma eficiência logística muito grande. Há situações em que o ponto mais próximo de referência são dias de barco ou apenas transporte aéreo, como é na região. Então, esse é um motivo de grande orgulho para todos nós, com a capacidade que estamos entregando em uma nova parceria também com o Ministério da Saúde do Brasil nesse tipo de atendimento. E nesta vez, aqui colocando o que o João comentou inicialmente, não é um problema de tecnologia como era no começo. Hoje, tanto tecnologia que basta um notebook com câmera e sistema de áudio, algo extremamente simples, ligado à internet, e conectividade também não é tanto mais um problema, com a facilidade e o barateamento das tecnologias de internet via satélite de baixa altitude, que hoje está disponível no Brasil todo, como também programas governamentais que distribuíram internet de banda larga na região amazônica, não se torna mais um problema. Então, a nossa questão agora é muito mais de processos. Então, eu gosto muito de frisar isso. Telemedicina hoje não é basicamente uma questão de tecnologia ou conectividade, principalmente a mais básica. Você consegue fazer a telemedicina de uma forma relativamente simples, mas para você escalar e conseguir garantir a qualidade do atendimento, você precisa de tecnologias, de processos bem definidos. Como que você controla uma agenda? Como que você minimiza no-show para você realizar milhares de consultas especializadas com centenas de médicos que estão localizados em locais diferentes, atendendo centenas de pontos ao mesmo tempo, todos diferentes. Então, para você garantir essa qualidade, é que o desenvolvimento do setor privado foi fundamental
para que você atingisse essas populações tão vulneráveis e garantisse essa eficiência logística dentro desses processos. Então, é com isso que nós estamos muito felizes hoje em estar participando desse ecossistema da saúde digital do Brasil como pioneiros, e hoje já temos aí diversos participantes, diversos players desse sistema, e que estão aí atuando de forma vantajosa para prover um benefício logístico para a população, conforto na qualidade do atendimento e garantindo mais acesso à saúde para toda a população do Brasil. Muito, muito obrigada, Carlos. Na verdade, é bem interessante ouvir de você, da sua parceria também com o governo, e ouvir como você, como o setor privado, começa com essa liderança e faz crescer desenvolvimento da tecnologia, neste caso especificamente da área da saúde. Coming to you, and let me switch to English for the benefit of Natalia. Coming to you, Natalia, and again, back in the healthcare sector, considering your experience at the intersection of technology and infrastructure, could you please share with us which technologies are having the greatest impact in the efficiency of healthcare PPPs, and how these technologies are being adapted in the private sector? Thank you, Cristina, for the question. Maybe first I will briefly introduce my company, Siemens Healthineers, which is a global medtech company headquartered in Berlin, and the offices in 70 countries in the world. We have more than 125 years of experience and employing 66,000 people. And our portfolio is spanning from diagnostic, innovative cancer care, and with strengths in precision medicine, digital twins, patient twins, management of data, artificial intelligence. We committed to the breakthrough in healthcare everywhere and for everyone. We as a company were engaged in PPP projects for more than 20 years and collected quite a lot of experience and even developed our own formula for successful PPPs. We think that the essential components should be a combination of value for money, value for people, and value for innovations. And obviously, a private sector could contribute to all these components, but especially to the value for innovations. And I would like to give you a couple of examples of the digital health solutions that we are effectively using in our PPP projects around the world. And they are, of course, targeting the hospital management, doctors, and the patients. And I will start from the TeamPlay, which is the digital platform for exchange of electronic health records. It connects data, people, systems, applications. It's a vendor neutral, system neutral, application neutral, and allows to exchange securely data. It has a lot of sub-applications, for instance, for managing performance, management of the fleet. Based on the team play, we built a decision-making tool, which is called ACT-XL, Actionable Excellence, which is basically a dashboard with all KPIs, which helps the hospital to track its performance and improve its KPIs. Maybe in terms of telemedicine and access to care, Carlos, referring to what you were telling, I think would be of interest to hear about Stinger Virtual Cockpit, the tool which is offering the remote scanning assistance, and every CT, every MRI, every PIP scanner could be connected to this application, and it doesn't require physical presence of the doctors in the hospital, which was, of course, extremely helpful in the times of pandemic and the lockdowns. I think it's also a great tool for remote areas and rural areas. And last but not least, I would like to mention very, very practical tool, which is a real-time location services, which is a sensor-based tracking technology
for all your assets in the hospital. And you can't imagine how often the medical devices are being lost in the hospital, or even, you know, sometimes not able to find a doctor in the right time, or patient is being lost on the way to his treatment. So you could all track all the assets in your hospital, and this will help you also to increase the clinical pathways and the patient experience. This is just an example, of course, and talking about infrastructure-related services, obviously we are offering the facility planning design because we need to help construction and facility companies how to and where place the medical equipment in the most efficient way. And how we do it, we simulate workflows in order to create the most optimal environment, most important healing environment for our patients. And for these purposes, we are using such technologies as a digital twins and virtual reality. We can literally walk you through the corridors of the hospital, which is not yet built, but using the virtual reality glasses. And you would feel yourself how this hospital, how this department will be, operational, and you could make your optimization when necessary. So another very important information and a tool that I would like to mention is called Site Planner. It is a free application which you could download on your computer or your handy and basically do yourself the facility planning. You could place all the devices in the real rooms and also with inbuilt augmented reality, you have a real picture how it will look like. And I can't, of course, not to mention the Siemens infrastructure. This is the company in our Siemens family, which is developing smart hospital solutions for energy efficiency, water efficiency, air control, and of course, carbon footprint reduction. We talk about sustainability. And I think when we build in new hospitals, we of course want to build them carbon neutral. And I mean, talking about those solutions, this is just an example, of course, and I will share the context of our colleagues in Latin America so you could reach out and also description of those solutions. And I just want to say that we are not offering them as a standalone. It doesn't make sense. We bundle them together and offer as a long-term value partnerships, which has the technology management, education, financing, digital health solution. It's all, let's say, value drivers of this value partnerships. And from my side, I just also want to raise some questions for the colleagues on this panel and also maybe the participants of the conference. Do we actually have proof points on how the PPP hospitals perform in terms of digitalization and access to technologies compared to non-PPP hospitals? It would be interesting if Inter-American Development Bank would organize such a survey or research. My assumption, they're doing much better, but would be nice to have such data available. And also how we could encourage the public partners to screen the market, to see what is on the market available and how they would be able to integrate those solutions when they are preparing the technical specifications for PPP hospitals. I hope my answer was relatively short. Back over to you, Christine. Thank you so much, Natalia. And really, indeed, taking the post of your challenge for IDB Group, we will for sure. Well, I have already been working on something like that. I will share with you, but we will for sure continue and develop this research. I think the technologies you have shared are really interesting. I know how life-changing, for example, tracking device can be for patients with some diseases like Alzheimer. Really, really interesting and something to consider for hospital PPPs for sure.
Voltando você, João, relacionando um pouquinho com as consultas que também Natália planteava, e sei que você tem experiência não somente em Latinoamérica, mas também em Europa e em África. Então, queria saber, na sua experiência, quais são os desafios específicos e as oportunidades para a adoção da Infratech em LAC, especificamente na área de PPPs? Eu acho que os níveis de maturidade, quando a gente fala em adoção de PPPs na região, eles variam bastante, né? Você tem alguns países na região, e a gente ouviu muitas experiências, que estão na liderança em PPPs e por consequência em utilização de tecnologia em PPPs. E você tem outros países que estão na primeira PPP, estão começando esse processo, então, e toda a complexidade que envolve estruturar projetos e pensar em PPPs. Então, acho que você tem todas as espécies de experiências quando você pensa na diversidade que a região oferece. Mas acho que em todos os casos é importante o que eu chamo de uma infraestrutura digital de base, né? Que acho que os meus colegas comentaram em termos de redes de banda larga de alta qualidade, que sejam resilientes, que permitam altas taxas de transferência, que você tenha gente conectada, que seja a população com bastante conectividade, porque isso vai permitir que você agregue outras soluções tecnológicas. Você vê que em alguns casos, como a gente está dizendo, isso já não é uma barreira, mas quando você pensa na região como um todo, em muitos casos isso ainda é uma barreira. Então, acho que esse é o desafio principal, é ter essa infraestrutura digital de base para permitir a adoção tecnológica. Senão você corre o risco de pensar num ativo que vai ter tecnologia, mas ele não consegue dialogar com o todo, né, com a sociedade como um todo. E aí acaba que não faz sentido pensar na Infratech. Mas eu acho que outro ponto, quando a gente pensa em soluções tecnológicas, em infraestrutura, que é muito importante, é o diálogo das partes, é o diálogo com o mercado. Em modo geral, eu acho que para estruturar projetos é sempre importante dialogar com o mercado. Mas em tecnologia, isso é ainda mais importante. E é mais importante porque aqui a gente não está falando de soluções de prateleira, soluções que estão prontas e aplicadas. A gente está falando de soluções específicas que vão demandar pontos específicos no contrato, pontos específicos na modelagem, pontos específicos de estruturação. Então, esse diálogo acaba sendo ainda mais importante aqui. E lembrando que, nesse caso, a gente não está falando só com um diálogo com o investidor, né? Porque aqui você tem outras partes. A gente ouviu, por exemplo, a questão regulatória como uma barreira para o avanço da telemedicina. Você tem desenvolvedor de tecnologia, você tem provedores de serviço. Então, você tem ainda outros stakeholders, os próprios reguladores, como eu coloquei. Então, você tem mais gente que precisa conversar. Acho que o diálogo continua sendo um elemento fundamental na estruturação e para ser considerado enquanto a gente fala em projeto. Por fim, tem um elemento que é estruturar projeto é algo muito trabalhoso, né? A gente está na área, a gente sabe. E colocar elementos de tecnologia é um item a mais, né, de complexidade no processo de estruturação. Mas, ainda assim, eu diria que não só é inevitável, dado o estágio de tecnologia, como a tecnologia está presente na nossa vida hoje, como recomendável, porque a gente vê o valor que isso agrega. Muito obrigada, João. Quero mudar de novo para mais a visão do setor privado, nesse caso, Bruno. Como você vê o rol do setor privado na liderança da transformação digital? Poderia nos contar alguns exemplos que você viu recentemente nesse aspecto? Claro. Como eu falei, eu acho que o setor privado ele é essencial, né? Então, né, todas essas barreiras, eu acho que é um pouco do papel privado tentar buscar, né, maneiras de a gente disruptar essas barreiras, porque, de certa forma, isso gera retorno, isso gera competitividade, isso gera escalabilidade, como tudo que a gente falou. Eu acho que um exemplo concreto disso, né, acho que de tudo que eu falei, é uma empresa do nosso portfólio que é o Dr. Consulta, né? O Dr. Consulta é uma das maiores redes de serviços primários e secundários ali da América Latina. E, através da
tecnologia que a gente conseguiu, de fato, trazer sustentabilidade de crescimento, então tornar a empresa rentável e, de certa forma, trazer acesso. E um acesso que é um acesso que, eventualmente, no Brasil, tira as pessoas, na verdade, do setor público, que é um setor muito oneroso numa perspectiva de gastos de saúde. Então, trazendo um pouco de uma mentalidade preventiva. Então, dois exemplos até concretos, que eu gosto até de tangibilizar aqui. Então, assim, no Doutor Consulta, a gente desenvolveu uma tecnologia com base em inteligência artificial chamada Scala AI. Então, basicamente, a gente olhou ali quais são os entes que são importantes ali para a sustentabilidade do negócio, que basicamente é o médico, eventualmente a ocupação da clínica para a sustentabilidade financeira do negócio e olhando sempre o paciente no centro, é a conveniência para o paciente. Então, a gente tem um algoritmo proprietário que fez com que a gente use dados demográficos da região onde estão aquelas clínicas, com dados históricos relevantes para prever demanda. Então, a gente prevê, obviamente, em saúde, existe uma complexidade de demanda, porque existem milhões de especialidades. Então, a gente consegue prever demanda. Com essa demanda prevista, a gente consegue fazer que a ocupação médica, por exemplo, nos agendamentos médicos, ele beria 98%, o que traz mais renda para o médico, traz médicos mais capacitados para dentro da nossa clínica. Com essa previsibilidade de demanda, a gente consegue ocupar mais os nossos equipamentos e, eventualmente, fazer isso de uma forma mais sustentável e dar uma conveniência para os pacientes, porque os pacientes conseguem marcar uma consulta com um especialista de um dia para o outro. Então, assim, isso é um exemplo onde a tecnologia, de fato, consegue unir o útil ao agradável, não só desonerando o setor público, mas, obviamente, trazendo uma barreira competitiva para o setor privado. E, se me permite, bem rápido, um segundo exemplo, é um exemplo também que dentro do Doutor Consulta que a gente fez dos protocolos médicos dentro das clínicas. Então, e por que isso? De novo, como a gente precisa ter acesso e como que a gente precisa, para ter acesso, ter um valor baixo de ticket, eventualmente a gente, junto com os médicos referência, a gente montou protocolos que hoje estão dentro dos sistemas das clínicas, o que a gente consegue fazer um diagnóstico muito mais acessível. Então, a gente consegue pedir uma média de exames, por exemplo, que isso pesa no consumidor brasileiro, principalmente de baixa renda, para conseguir ter a resolutividade. Então, a média do Doutor Consulta hoje, por exemplo, a gente prescreve 2,5 exames por consulta, onde a média do setor é 7. O que acontece isso, principalmente para a base da pirâmide, que são 150 milhões de brasileiros, dois terços. Esse cara, se você prescreve muitos exames, ele consegue chegar lá, mas ele não consegue pagar. E não conseguindo pagar, ele sai sem um diagnóstico, o que onera de novo o setor de saúde, porque ele acaba indo para o hospital quando ele está muito severo. Então, de novo, esses são exemplos que a gente, como setor privado, está olhando numa perspectiva, obviamente, de mudança de hábito do consumidor, como que a tecnologia traz essa vantagem competitiva, mas sempre com uma perspectiva no paciente, no impacto social. Muito obrigada, Bruno. Carlos, voltando a você, e quero pedir para você ser breves, porque estamos chegando no final do nosso painel, mas não queria deixar de fazer essa pergunta mais uma mais a Natália. Queria saber, falando um pouco de eficiência, considerando a importância da eficiência em termos de tempo e de custos, que qual ha sido o impacto mais significativo que a digitalização tem tido no hospital Albert. Perfeito, Cristina. Cristina, olha, eu fico muito contente até do próprio exemplo que o Bruno citou, porque a eficiência é fundamental para a gente garantir a sustentabilidade desses serviços. E não tenho dúvidas que a saúde digital acaba sendo um dos pilares da sustentabilidade de todo o sistema de saúde, porque nós sabemos o quanto o sistema de saúde está sofrendo. Então, exemplos como que o Bruno citou são muito rapidamente absorvidos pelo sistema privado, como é o caso de eficiência operacional, que foi o exemplo que eu citei de uma contratação muito maciça de muitos médicos em todo o Brasil e até fora do país, e você colocar isso dentro de uma escala em que você otimiza a produtividade individual de cada um, beneficiando a todos. E, da mesma forma, o desenvolvimento de um sistema de agendas e de escalas em que você consegue não só otimizar que todos os slots estejam adequadamente preenchidos, como também minimizar a no-show, o que é fundamental em áreas remotas para que você consiga aproveitar melhor todo o investimento que é feito em saúde, e que todos sabem que é extremamente oneroso para o sistema como um todo. Então, é isso que eu queria dizer, estou aqui à disposição para todos e fico muito contente de ter participado desse painel. Muito
Obrigada, Carlos. Natalia, coming back to you with a very last question, and we have just kind of 1 minute, so if you could briefly explain us from your individual perspective, what do you believe are the most important challenges and opportunities for digital transformation, specifically in the infrastructure sector, if you may? Thank you. So we see the main challenge in public procurement, because sometimes is either rigid, unflexible, or even not suitable for purchasing the solutions, which I mentioned, the bundle of service products and works. This requires policy change and improvement of procurement process. We also strongly advocate for so-called value procurement, where the price is not the decisive factor, but it's a combination of the quality price, but what is most important, the value, which is the contract or the project or solution could deliver to the communities at the end of the day. So I think we need together to look at the solutions. And of course, sometimes we need to think how we structure PPP projects. It's sometimes not very beneficial to include the medical equipment into the scope. Maybe it makes sense to procure it separately, and which is happening in actually the most developed countries like UK, Australia, Canada, Europe. Why? Because in this case, we have direct dialogue with the hospital and doctors, and we could deliver more value for them. Otherwise, the compromise solution would be to discuss directly with during market sounding to identify parameters of the of those solutions and innovation that could be brought together by the private partner, and make sure that this is being included into the proposal, because the, let's say, construction and facility management company not necessarily interested in clinical outcomes. And when they have to bid on the lowest availability payment available, obviously that's not a priority for them to ensure the clinical performance for medical equipment. Thank you. Thank you so much. For the benefit of everyone, I'll finish this panel with in English. I just want to thank my panelists. It has been amazing having you here, having you connected. The experience you have shared with us, I think it's going to help us and help the governments to structure better PPPs in the future and consider this factor, which is really important for the next generation of PPPs. So I want to finish with a final remark, how important this is for future infrastructure development, not only infrastructure development, but for the development of the private sector and the public sector itself. And just consider this is something that has to be included in the other documents, as Natalia explained perfectly in her final remarks. So please take this into account and don't forget to think about it while structuring PPPs. Thank you so much, everyone, for listening to us. Thank you for coming. It has been a pleasure having you here. Thank you. Good luck with PPPs. Thank you, everyone.